Pessoal, boa noite. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Como é que tá o som aí para vocês? Som tá legal, tá sem eco. Estão conseguindo visualizar aí minha tela também? Eu estou compartilhando com vocês. A tela com edital. Pronto, pessoal, a gente já inicia, tá? Só aguardar um pouquinho aqui, ver se o pessoal termina de chegar. E a gente já inicia, tá bom? Pessoal, a Vandeilda me informou aqui que está travando a apresentação. Está travando para vocês ou só para ela? Está normal aí para vocês? Me passando o feedback aí, por favor, porque aí qualquer coisa eu posso alterar minha rede aqui. Vamos dar aí 3 minutinhos para o pessoal terminar de chegar, ver se chega mais alguém e a gente já inicia a apresentação. Oi, não nada. Deixa eu ver aqui. Tem o pessoal dizendo não conectou ainda. Não começou. Vamos lá, pessoal. Vamos iniciar, tá? É, eu acho que o microfone de vocês está desabilitado, né? A gente costuma desabilitar por padrão. Mas, pessoal, qualquer dúvida, eu estou olhando aqui o chat de vocês, tá bom? Qualquer dúvida, vocês falem comigo aqui no chat, que eu já estou vendo todas as mensagens, eu já vou respondendo para vocês. Tá, joia? Então, pessoal. Hoje é nossa aula inaugural, né? É, houve uma retificação no edital, acredito que vocês já estejam a par disso, né? E aí foram incluídas aí, foram incluídos aí em diversos cargos o nosso conteúdo, né? Que é o conteúdo de informática. E a gente vai falar um pouco hoje sobre o que a banca vai exigir de vocês, sobre algumas características da banca. E eu quero passar para vocês já. É, o primeiro tópico que eu separei para falar com vocês hoje, e ainda quero resolver algumas questões. Não sei se a gente vai conseguir realizar tudo, tá? Só para me confirmar mais uma vez, todo mundo está ouvindo bem? Está dando para ouvir legal aí, visualizar a tela? Está tudo tranquilo, né? Pronto. Então, qualquer problema na transmissão, ou se cortar, se cair alguma coisa, vocês vão me avisando, tá bom? Então, pessoal.
Vamos lá, né? Vamos iniciar. Queria falar um pouco com vocês, antes da gente entrar no conteúdo em si, sobre a banca, né? A característica da banca e sobre o que ela está cobrando aí para diversos cargos, né? Como vocês podem ver aqui, eu separei o conteúdo aqui basicamente de dois cargos, né? Que eles são o mesmo conteúdo para quase todos os cargos, então eu coloquei aqui, ó, para os professores, né? Professor, pedagogo, professor de Fundamental 2 de Geografia. Então, pessoal, ó, eu dei uma olhada, né, no conteúdo da banca, no site, e a gente tem, a princípio, pessoal, dois pequenos probleminhas aí a serem resolvidos, né? O primeiro que eu encontrei, pessoal, é o seguinte: eu achei o edital com o conteúdo, assim, muito vago, muito aberto, né? Então, para nós, quando a gente vai estudar para um concurso, quanto mais específica aquela banca for com relação ao que vai cair, melhor para nós, né? Porque a gente consegue focar exatamente no que a banca pretende cobrar na prova, e isso faz com que a gente tenha um estudo mais eficiente, né? Então, como vocês podem ver aí, a banca fala muito sobre noções, né? Quando a banca passa um conteúdo um pouco mais de especificidade, facilita para a gente acertar, ter uma área de acerto maior ali com relação ao que vai ser cobrado, né? Mas aí a banca, ela tende a ter problemas com recurso quando ela faz isso, né? Porque quando ela especifica muito o que é o conteúdo, né? Se ela sai daquele escopo que ela cobrou, então o aluno vai acabar entrando com um recurso, né? Então, por conta desses recursos, as bancas estão adotando essa postura de ampliar um pouco mais, né? Deixar o conteúdo um pouco mais vago, porque assim é mais difícil ela cobrar alguma coisa que não está contemplada no edital, com isso haver recurso na prova, né? Então, pessoal, eu achei o conteúdo um pouco vago, assim, com relação a exatamente o que a banca quer. E outra coisa que eu notei também, eu não sei se algum dos outros professores já mencionou isso para vocês, mas eu não consegui ter acesso às provas realizadas, né? Então, quando você tem um conteúdo, que é um conteúdo abrangente, um conteúdo um pouco genérico, mas você tem acesso àquelas provas, você consegue mais ou menos traçar um perfil daquela banca, né? O que ela costuma cobrar, como são as provas, como são, o que ela costuma cobrar a forma de elaborar as questões. Então, mesmo as provas antigas, que o Marcos Vinícius está dizendo aqui, e viu as provas antigas, eu não consegui ter acesso a essas provas. Eu vou até depois dar uma olhada um pouco melhor. Então, isso, pessoal, dificulta um pouco para nós, né? A gente fica um pouco perdido com relação ao direcionamento, como essas questões vão ser elaboradas, quais tópicos vão ser explorados, como esses tópicos vão ser explorados, tá bom? Então, só nos resta aí, já que a disciplina está bem abrangente aí no edital, né? A gente estudar o máximo de conteúdo que a gente conseguir, tá bom? Então, pessoal, ó, veja aí, existem algumas diferenças entre os cargos, tá? Esses conteúdos que vão ser cobrados, mas o básico que está sendo cobrado para os cargos que a gente tem no edital é isso aí, ó. A gente tem o primeiro tópico, noções de informática. E aí dentro tem conceitos básicos de operação de microcomputadores, conceitos básicos de operação com arquivos em ambiente Windows, conceitos básicos para utilização do pacote Office, conceitos básicos de internet, aí dentro vem conceitos básicos e modos de aplicação de tecnologias, ferramentas, aplicativos e procedimentos associados à internet, além de ferramentas e aplicativos comerciais de navegação, correio eletrônico, busca e pesquisa. Então, pessoal, ó, vamos lá. Transformando isso aí, a gente pode dizer que nós temos aí conteúdos referentes a Windows, tá? Então, isso é muito abrangente, apesar dele estar limitando aí a operação com arquivos em ambiente Windows, tá bom? Então, isso é bastante abrangente.
Nós temos aí conceitos básicos para a utilização do pacote Office. Pessoal, eu acho que não sei se todo mundo conhece, mas o pacote Office é o nosso conhecido, aquele pacote lá que tem Word, Excel, PowerPoint. Uma suíte de aplicativos que a gente é bastante extenso isso aí, tá? Então vejam só. Nós temos aí basicamente, né, o que cai mesmo em concurso do pacote Office é o Word, Excel e PowerPoint, sendo que costuma se cobrar mais em concurso. Excel é o que mais cobra, depois o Word e por último o PowerPoint. Então, quem já assistiu aula comigo, eu acho que aqui pode ser que tenha alguns alunos remanescentes da concurso da Prefeitura do Crato. Então, quem já assistiu aula comigo sabe, né, que só o Excel, quando a gente for ver, só o Excel, se a gente for se debruçar só sobre o Excel, já é uma quantidade enorme de conteúdo. Mesma coisa com o Word, mesma coisa com o PowerPoint, tá? Então, o Marcos está perguntando aqui se pode ser o LibreOffice. Bom, eu acredito pelo edital que não vai cair nada do LibreOffice, tá, pessoal? Porque ele diz aqui pacote Office. Então, quando a banca cobra pacote Office, geralmente é o Microsoft Office, tá bom? Então, eu creio que não vai cair nada sobre o LibreOffice, beleza? Mas mesmo assim, pessoal, é muita coisa. Só o Office já é bastante coisa, tá joia? Então, a gente tem aí conceitos associados à internet, né? E o que seria ferramentas e aplicativos comerciais de navegação, são os nossos browsers de internet, né? Correio eletrônico seria a parte de e-mails e a parte de busca e pesquisa. Essa parte aqui, pessoal, ó, onde fala aplicativos comerciais de navegação, correio eletrônico e busca e pesquisa, é a parte onde a gente tem uma coisa mais bem definida aí dentro do edital, tá? Porque aqui esses aplicativos comerciais de navegação vão ser aí os nossos navegadores, que é inclusive o conteúdo que eu quero passar para vocês hoje. Correio eletrônico é toda a parte de ferramentas de e-mail e busca e pesquisa, que a gente também vai ver hoje, é basicamente você saber um pouco mais sobre o Google, tá? Vou passar para vocês na aula de hoje. Eu quero passar esses conceitos para vocês, tá bom? Então, pessoal, ó, aqui, de acordo com esse edital aqui, a gente teria muita coisa para estudar em pouco tempo, tá joia? Mas ele excluiu a parte de hardware, né? Excluiu a parte de segurança também, não vai cair nada sobre segurança, pelo que a gente consegue ver daqui. E, basicamente, aí vai ser o Windows, o Office e as ferramentas de internet, tá? Então, pessoal, ó, aqui. Então, hoje a gente vai iniciar com a parte aí do motores de busca e navegadores, tá joia? Tranquilo? A gente pode começar? Já teve quantas aulas, pessoal? Antes da minha, já teve duas aulas, é isso? Teve aula português e atualidades, é isso? Vamos fazer aqui só para mim ter uma amostragem. Quais são os cargos de vocês aqui, o pessoal que está aqui na sala? Quais são os cargos de vocês? Coloquem para mim aí. Quem vai ser para professor? Quem vai ser nível superior? Quem vai ser nível médio? Quais são os cargos de vocês? Alguém? Nível médio, nosso nível médio. Professor, Pois não. vai cair informática, né, para professor? Vai sim. Na verdade, o que a gente tinha ficado sabendo anteriormente, pessoal, é que informática ia cair para os cargos de nível superior, né? Mas, na verdade, eles não dividiram essa questão por nível médio ou nível superior. O que eles dividiram, pessoal, foi por área mesmo. Então, tem algumas áreas que não vai cair informática, como, por exemplo, quem vai fazer porteiro, por exemplo, não vai cair. Mas para quem vai fazer, por exemplo, nutricionista, que é um cargo de nível superior, já vai cair aqui, tá? Então tá aqui, ó. Noções de informática, conceitos, etc. Então, da mesma forma, para quem vai fazer para motorista, por exemplo, não cai. Então não tá dividido aqui por nível, tá dividido por cargo mesmo. E eu achei estranho que eles colocaram isso dentro dos conteúdos específicos. Então, vejam aqui, para quem vai fazer para médico, né?
Então, também cai aqui a parte de informática para quem vai fazer para médio. Então, tanto tem cargos de nível médio como nível superior, tá? Então, só o nível é fundamental que eu não localizei aqui no edital nenhum cargo que vai cobrar internet, tá bom? Então, ó, você vê que o cara vai fazer concurso aqui para maqueiro, tá? Veja só que mesmo assim vai cair noções de informática. Então, eles não dividiram por nível, né, de escolaridade. Eles colocaram dentro das disciplinas específicas de cada cargo, tá bom? Então, mas basicamente é o mesmo conteúdo, tá, pessoal? Então veja aqui, ó, professor pedagogo, que alguém falou aqui, a Regilane Souza, né? Então é um dos que eu separei aqui, tá, joia? Beleza? Que é mais uma coisa um pouco estranha, tá, pessoal? Desse edital, não costuma cair assim. Geralmente os conteúdos de informática, eles são entre os conteúdos, né, básicos, não é isso? Mas aqui não, ó. Eles colocaram dentro dos conteúdos específicos. Ó, o pessoal que falou matemática aí, ó. Mesma coisa, conteúdo de informática também para o professor de matemática. Tá bom? Deixa eu só ajustar aqui agora para a gente começar. Então, pessoal, ó. Você já tem um grupo, já foi criado um grupo dentro. Já tem o grupo no WhatsApp, não já? Então vamos lá, deixa eu ajustar minha tela aqui. Para a gente iniciar, tá bom? Então, pessoal, ó, com certeza vai ser criado esse grupo, tá? Assim que a turma for confirmada, tá? Só que para que a gente consiga, né, gerar esses conteúdos, colocar no grupo, a gente precisa da adesão de vocês aí, né? Fazer a matrícula no curso. Então, eu acho que não sei se a turma de vocês acredita que não esteja confirmada. Não sei se todos vocês conhecem, mas a gente tem aí. É uma plataforma, né, onde as aulas são gravadas, vocês podem assistir quem aderir ao curso, né? Podem assistir essas aulas posteriormente. Todas essas aulas ficam gravadas. A gente vai ter um grupo de WhatsApp aí especial só com os alunos da turma, onde vocês vão estar em contato direto com os professores, né? Mesmo quando não tiverem aí, quando a gente não tiver em aula, né? Então a gente pretende realizar simulados, a gente vai ter atividades extras. E a gente sempre tem uma semana de revisão pré-prova, né? Então, tudo isso aí a gente está disponibilizando para o pessoal que for ingressando no fazendo a matrícula, tá? Então, lembrando que a aula de hoje ainda é da semana gratuita, né? Então, está aberto a todo mundo. Mas aí, no decorrer do curso, a gente precisa da adesão de vocês, né? Precisa que vocês façam as inscrições para que a gente consiga dar start aí, tá bom? Então, pessoal, ó, vou iniciar aqui o conteúdo, tá? Meu telefone já tá aí na apresentação, tá bom? Vocês podem anotar. Eu fico à disposição. Qualquer um de vocês quiser tirar qualquer dúvida, tá bom? Eu só não garanto responder na mesma hora, porque às vezes eu recebo muito conteúdo, muita solicitação, né? Mas eu respondo todo mundo, tá legal? Então, eu vou colocar aqui para vocês também. Eu tenho um Instagram onde eu respondo por lá também, tá? Quem preferir falar pelo Instagram, aí no chat, esse é o Instagram, é aberto, tá? Então eu respondo por lá também. Quem tiver alguma dúvida, quiser solicitar algum material, eu estou à disposição lá, tá bom? Então vamos iniciar aqui nossa aula, que a gente só tem uma hora, né? Já são 7h20.
Então, pessoal, olha, é o seguinte, hoje a gente vai falar com dois assuntos, tá? A gente vai falar sobre navegadores e motores de busca, tá bom? Então, pessoal, antes de eu começar a falar sobre o assunto, deixa eu só dizer para vocês, tá? Se alguém perceber aí que eu estou olhando para cima aqui ou para baixo, é porque eu tenho dois monitores, que é para monitorar aqui as duas coisas ao mesmo tempo, eu tenho dois monitores, tá? Então, é por isso que às vezes eu olho para cima ou para baixo aqui, estou olhando para um monitor ou por outro, tá bom? Não é porque o professor é maluco, não, beleza? Então vamos lá, ó. Navegadores e motores de busca. Essa é uma das partes mais específicas que tem lá no nosso edital, né? A gente vai falar um pouco sobre os dois hoje. Eu espero que dê tempo a gente falar sobre tudo. Então é uma aula curtinha, porque não é nada muito complexo. E é uma coisa que a gente já utiliza no dia a dia, tá bom? Então vamos lá, ó. Navegadores. O que são navegadores, tá? A gente usa no dia a dia, mas às vezes a gente não entende perfeitamente o conceito. O que é um navegador, pessoal? Um navegador de rede, né? A gente vai ver que ele pode ser referenciado por vários nomes, né? Pode ser um navegador de rede, um navegador web, navegador de internet ou simplesmente um navegador, tá? Também pode ser chamado aí na prova, pessoal, de web browser ou de browser, tá? Então, Thiago, a gente caiu na prova lá um conceito sobre browser. O que é um browser? Browser é a mesma coisa que um navegador, tá bom? Então, veja só. Para que que a gente usa o navegador? O navegador, antes de tudo, é um software que habilita seus usuários a interagirem com documentos HTML hospedados em servidores de rede. Nossa, professor, que coisa complexa, né? Não, pessoal, eu coloco esses termos assim para vocês verem, para vocês irem se familiarizando, tá? Então, esses termos aí podem aparecer lá na prova. Então, trocando isso aí em miúdos, pessoal, o que é? Navegador é um software, é um aplicativo com o qual você acessa páginas de internet, páginas web, tá? Então, pessoal, ó, um documento HTML lá pode ser considerado por nós uma página web. O que é uma página web? É um site, tá? Então, basicamente, professor, o que é um navegador? Navegador é o programa que a gente usa para acessar sites na internet, tá bom? Só que a gente tem que ter em mente que esse programa, ele pode ser referenciado no dia da prova por outros nomes, tá? E a banca faz isso exatamente com o intuito de confundir o candidato. Tá? Então, o navegador pode ser chamado de navegador, pura e simplesmente. Pode ser chamado de navegador web, navegador de internet, ou pode ser chamado de browser ou web browser. Esses dois termos as bancas costumam cobrar porque são termos menos conhecidos e favorecem aí a confusão na cabeça do nosso candidato, né? Então, fiquem ligados. E eles servem, pessoal, para acessar documentos HTML, que nada mais são do que páginas da internet, tá bom? Então, basicamente, professor, o que é um browser? É um programa que a gente usa para acessar a internet, tá bom? Então, nós temos hoje páginas de internet e essas páginas são acessadas por nós através de navegadores, tá joia? Então, pessoal, ó, nós temos aqui a telinha com os principais navegadores do mercado, tá bom? Aí fica aí o primeiro desafio para vocês. Quem conhece todos esses navegadores aqui pelo nome? Vocês conhecem, pessoal, pelo nome todos esses navegadores que estão aqui na página? Todo mundo conhece todos eles? Ou tem algum aí que vocês não conhecem? E aí, quem conhece todos esses aí? Quem já usou todos, ou pelo menos dois ou três desses aí? Alguém? Todo mundo conhece todos. Aí o Marcos disse que conhece. Então, pessoal, ó, esses são os principais navegadores que a gente tem quando nós vamos usar. Seja um computador ou seja um telefone, né, ou um tablet, os diversos dispositivos que nós temos hoje. Então, nós temos aí da esquerda para a direita, pessoal. Nós temos o Internet Explorer, né,
que é muito conhecido. Nós temos o Mozilla Firefox, temos o Google Chrome, tá? Temos esse aqui que eu acredito que seja o menos conhecido de vocês, que é, cadê minha ferramenta aqui? Aqui. Nós temos esse aqui, ó, que eu acredito que seja o menos conhecido de vocês, né? Que é o Safari. E temos esse aqui que não é tão conhecido, mas muita gente conhece, que é o Opera, tá bom? Então, pessoal, nesse hall de navegadores aí, nós ainda temos outro navegador, que é o Microsoft Edge, tá? Que é o mais novo navegador aí, dentre esses que estão no mercado, é o mais novo que nós temos. O Microsoft Edge, ele veio junto com as versões novas do Windows, tá? Então, deixa eu ver se eu localizo aqui para vocês a imagem do Microsoft Edge, que é muito semelhante à Internet Explorer, né? O Microsoft Edge é muito semelhante aí à imagem do Windows Explorer. Deixa eu pegar aqui a imagem dele para mostrar para vocês. Cadê? O computador está lento. Carregou? Carregando. Pronto, pessoal. Ó, essa aqui é a imagem a logomarca do Microsoft Edge, tá? Que é o navegador mais novo aí, das mais novas versões do Windows, tá bom? Então, deixa eu voltar aqui para minha apresentação. Então, pessoal, esses navegadores, eles vão estar presentes aí em quase todos os dispositivos que a gente utiliza, inclusive hoje em dia nas TVs, né? Então, nós temos aí esses navegadores aí, eles são presentes tanto no seu computador, como no seu celular, como no seu tablet, como na sua televisão. Então, nós temos aí, esses são os aplicativos que a gente utiliza para acessar as páginas de internet, não é isso? Então, ó, a gente tem aí o Internet Explorer, que foi o padrão do Windows, tá, pessoal? Até antes do Windows 10. O que quer dizer isso, professor? Quer dizer que até o Windows 8.1, quando você instalava o Windows no seu computador, o navegador que vinha como padrão para ele era o Internet Explorer, tá? A partir do Windows 10, pessoal, isso mudou. E o navegador padrão passou a ser o Microsoft Edge, tá? Só lembrando, pessoal, que o Internet Explorer, ele ainda não foi descontinuado. Isso quer dizer que ele ainda permanece em funcionamento. Então, hoje no Windows, basicamente, ele vem com dois navegadores instalados, que é o Microsoft Edge e o Internet Explorer, tá bom? Mas o líder de usuários hoje é o Google Chrome, é o navegador mais utilizado pelas pessoas que acessam a internet, tá? E esse navegador aqui, o azulzinho, que é o Safari, é o navegador padrão quando a gente está falando dos computadores da Mac, os Macs, né? Os computadores com Mac OS. Tá joia?
Então, ó, a gente tem aí, pessoal, alguns conceitos sobre navegadores que são comuns a todos eles, ou seja, todos os navegadores possuem aí esses conceitos, tá? O primeiro que nós vamos ver, pessoal, é o conceito de cache, tá? Conceito de cache. Isso cai bastante quando a gente fala sobre navegadores. Então, ó, cache ou cache, como vocês desejem aí. Então, ó, basicamente, o termo cache pode ser compreendido como uma área de armazenamento onde os dados ou processos frequentemente utilizados são guardados para um acesso futuro mais rápido, poupando tempo e uso desnecessário do seu hardware, tá? Então, vamos com calma para a gente entender. Então, pessoal, ó, quando a gente acessa um site pela primeira vez, aquele site, ele tem uma série de conteúdos, né? Você abre o site, aquele site tem textos, ele tem imagens, né? Eventualmente ele tem áudio. Então, pessoal, todos esses conteúdos, quando você abre uma página de internet, eles precisam ser baixados, né? Então, o processo de carregamento do site é que você está carregando aqueles arquivos que compõem o site, tá bom? E isso, pessoal, vai demandar um certo tempo, de acordo com a qualidade da sua internet. Então, quanto mais conteúdo esse site apresenta, mais pesado ele fica. A gente fala assim, né? Um site mais pesado. Isso quer dizer o quê? Ele demora um pouco mais para carregar. Então, eu não sei se já aconteceu com algum de vocês, mas isso é bastante comum quando você abre um site, por exemplo, sua internet não está muito boa. O site carrega, por exemplo, os textos, mas as imagens não aparecem. Eu não sei se isso já aconteceu com algum de vocês. Comigo já aconteceu bastante, principalmente quando eu tinha conexão de internet um pouco mais ruim, né? Quando você está naquele 3G lá no meio da rua, não está pegando direito. Então, às vezes, o site carrega o texto, mas você não consegue ver as imagens, por exemplo. Então, pessoal, isso é por quê? Porque você precisa fazer o download daquelas imagens para que elas sejam apresentadas no navegador, tá? Então, quanto mais conteúdo tem no site, mais pesado esse site vai se tornando, tá? Então, e por que que eu estou falando sobre isso, pessoal? Porque o conceito de cache, ele vai tratar exatamente desses conteúdos que a gente tem que baixar. Então, o cache faz o seguinte, ó, você abre um site pela primeira vez, uma parte daquele conteúdo do site que você abriu, ele vai ficar armazenado no seu computador, tá? Para que na segunda vez que você acesse aquele mesmo site, você não precise carregar ele do zero, tá bom? Então, você acessou a primeira vez, todos aqueles conteúdos foram baixados, né? O site carregou na tela do seu computador, na tela do seu tablet, do seu celular. E aí, uma parte desse conteúdo que você carregou, ele ficou salvo no seu computador, no que a gente chama de cache ou cache. Isso permite que quando você acesse esse site novamente, uma segunda vez que você realiza o acesso, você não precisa mais carregar 100% do que estava ali, porque uma parte já estava no seu computador. Então, o que é que eu ganho com isso, professor? Você ganha basicamente velocidade, tá? O site vai ficar mais leve porque você não vai precisar carregar ele todo do zero, tá bom? Então, quem quiser fazer um teste, pessoal, é simples, ó. Você abre um site, né? Você vai ver aí que ele vai demorar um tempo para carregar. Você fecha o site e abre novamente. Vocês vão ver que, invariavelmente, a segunda vez que o site abre, se não tiver nenhum problema com a sua internet, a segunda vez que o site abre, ele vai abrir mais rapidamente, ele vai carregar mais rapidamente. Por quê? Porque você não vai precisar fazer o download de todo o conteúdo. Uma parte daquele conteúdo já vai estar no seu computador armazenado no cache, tá? Então, ó, reparem que os sites que você frequenta constantemente costumam abrir mais rápidos do que os sites que você visita pela primeira vez. Isso se deve ao fato do cache do navegador salvar a estrutura básica das páginas que você está habituado a visitar.
poupando o tempo de download delas em exibições futuras. Então, o cache salva, por exemplo, os planos de fundo das páginas, os principais links e alguns outros dados para transformar, para colocar, né, uma navegação mais rápida disponível para o usuário, tá? Então, pessoal, o que é o cache, basicamente, ou cache, quando nós estamos falando sobre navegadores? O cache é uma parte, né, uma área de memória no seu computador que o seu navegador utiliza para armazenar a estrutura básica das páginas que você mais acessa. Então, isso permite que quando você realize um novo acesso, você obtenha uma navegação mais rápida, porque uma parte daquela página que você está acessando já está salva no cache do seu navegador. E aí você não precisa mais fazer o download de 100% da página. Tranquilo? Pessoal, deu para entender mais ou menos para que é que serve o cache, como é que funciona o cache do navegador. Lembrando que esse conceito, tá, pessoal, aparece em outras áreas da informática, mas nesse caso nós estamos falando sobre o cache nos navegadores. Tudo bem? Para entender, pessoal? Deu para tá tranquilo ou ficou obscuro ainda? Deixa eu olhar o chat de vocês aqui. Tranquilo? Conseguiram entender? O Marcos perguntou aqui a partir de qual versão do Windows. Desculpa, Marcos, eu não tinha visto a pergunta. Está se referindo ao que é o Microsoft Edge, é isso? Se for o Microsoft Edge, ele passou a ser o navegador padrão do Windows a partir do Windows 10, tá? Então, versões do Windows 10 ou posteriores, nós temos aí o Microsoft Edge do navegador padrão, bom? Então, pessoal, ó, lembrando. Apanhado aqui sobre o cache, tá? O cache é uma, como é que eu posso dizer assim, uma metodologia, né? Não, não seria uma metodologia, seria uma estratégia, melhor dizendo, né, que os navegadores utilizam, tá, para permitir um carregamento mais rápido das páginas. Então você teria aí uma forma de diminuir a quantidade de itens que precisam ser feito download, né, que precisam ser baixados no seu computador para carregar uma página, tá? Então, para que isso funcione, o navegador salva uma estrutura básica das páginas que você utiliza, para que quando você refaça o acesso, você não precise baixar tudo novamente, tá bom? Então, pessoal, ó, aproveitando para passar mais um conceito para vocês, e muita gente tem dificuldade com esse conceito. Sempre que a gente está acessando um site, pessoal, a gente está fazendo um download, tá? Então, a gente costuma entender de maneira mais simples que o download é quando eu faço, baixo um arquivo. Então, por exemplo, eu estou acessando uma videoaula, lá tem um PDF, por exemplo. Aí eu digo, ah, vou fazer o download desse PDF. Então, você baixa aquele arquivo PDF, né? E fica salvo no seu computador. Esse é o conteúdo. É o conceito, aliás, que a gente tem sobre o que é um download. É quando eu baixo uma música, quando eu baixo um filme, quando eu baixo um arquivo PDF. Mas o download, pessoal, é mais abrangente do que isso. Quando você acessa uma página de internet, nós estamos aí fazendo o download. Por quê? Porque eu estou acessando recursos que não estão salvos no meu computador. Eles estão chegando até mim através da internet. Então, o site em si, ele também é um download. Então, o cache é importante porque ele vai diminuir o tamanho do download que eu preciso fazer para acessar uma determinada página. Tudo bem? Então, ele é uma estratégia bastante eficiente que nos permite navegar com mais velocidade, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, por favor, perguntem aí. Eu vou avançar aqui no conteúdo, tá? Então, pessoal, ó, outro conteúdo, outro conceito que existe aí, que é comum a todos os navegadores, é o nosso conceito de cookies. Eu não sei se vocês já ouviram essa palavra.
provavelmente já ouviram, pelo menos, quando se fala de biscoitos, né? Os cookies da Balduco, por exemplo. Mas na internet a gente tem esse conceito de cookies. E o que são esses cookies, pessoal? São informações que os sites armazenam no seu computador para lembrar suas preferências de navegação da internet, tá? A gente vai já entrar mais a fundo para vocês entenderem isso. Então, esses cookies, pessoal, geralmente são salvos como arquivos do tipo texto, tá? Arquivo de texto comum, que é o que a gente chama de TXT. E eles são armazenados no nosso computador quando a gente visita algum site, tá? Então, pessoal, hoje é muito comum. Eu acredito que vocês já se depararam com essa situação. Você abre um site e ele vai informar lá, ó, esse site armazena cookies. E aí você tem que aceitar, né? Clicar em aceitar. Então, pessoal, esse recurso aí é utilizado para armazenar suas preferências de usuários, seus dados de navegação, tá joia? Então, os sites, conforme você vai visitando, ele vai armazenando as informações das suas preferências para que quando você retorne, ele consiga resgatar essas informações. Então, vamos dar um exemplo simples de como os cookies funcionam. Pessoal, vocês já viram, acontece, por exemplo, você entra, você está lá no, no nas Americanas, por exemplo, no site das Americanas, ou no site do Magazine Luiza, ou de qualquer loja online, por exemplo. Então, você vai ter um produto em promoção, você coloca aquele produto lá no carrinho, né? Colocar o produto no carrinho, e por algum motivo, você desiste daquela compra. Você desistiu, não comprou, ou não comprou naquele momento. Você fecha o site. Quando você voltar, você vai ver que aquele produto que você colocou no carrinho, ele permanece lá. Ele não foi removido, mesmo você fechando o site. Como é que isso é possível? Isso é possível através dos cookies. Então, eles salvam as suas preferências de navegação, eles salvam ali o que você fez, fica salvo no seu computador, para que quando você retorne, tá? Quando você voltar para a página, aquilo que você colocou lá no seu carrinho, por exemplo, vai estar lá do mesmo jeito, tá? Então, você entrou em um site, por exemplo, você digitou lá seu e-mail e senha. Quando você Professor volta, Tiago, às aqueles vezes a gente dados lá. nem tem colocado na cesta. E aí, quando você, só em você ter pesquisado no site, quando você entra em uma rede social, já aparece aqueles anúncios, Isso. né? Exatamente, é a mesma coisa. Por quê? Porque o site armazena tudo, todo o seu comportamento lá na internet, tá? Então ele sabe o que você pesquisou, sabe os produtos que você tem interesse. Então tudo isso é realizado através dos cookies, tá? Inclusive, pessoal, uma grande parte das redes sociais, por exemplo, o Facebook, eles ganham dinheiro com essas preferências de navegação. Então, se você habilitar o seu navegador lá, por exemplo, para não permitir o salvamento de cookies, vocês vão ver que o Facebook nem deixa você entrar na sua conta, tá? Então, ele condiciona o seu uso da rede social ao armazenamento de cookies no seu computador, tá bom? Então, pessoal, ele salva esses cookies, eles vão salvar todo o seu comportamento na internet. Então, eles vão ficar ali, os sites vão ficar salvando informações sobre basicamente tudo. Lembrando, pessoal, que essa não é a única forma, tá bom? Existem outras maneiras que os portais usam para isso. Inclusive, o seu celular aí que você usa, ele até escuta o que você está falando e transforma isso em propaganda para você, tá bom? Então, pessoal, os cookies, o que é que a gente precisa saber, né? Cookies são arquivos que são salvos no seu computador. Quem salva esses arquivos? São os sites, tá? Então, os sites salvam esses arquivos no seu computador e esses arquivos contêm as suas preferências de navegação. Eles contêm lá o seu hábito, os seus hábitos na internet, o que você costuma comprar, o que você costuma pesquisar, as informações que você digita nos seus sites, tá bom? E aí, pessoal, ó, como isso pode representar uma violação aí de privacidade, né? Foi feito aí
entrou em vigor uma norma que hoje os sites têm que informar ao usuário que ele armazena esses cookies, tá? Então é por isso que hoje, quando a gente abre determinados sites, a gente vê lá a mensagem dizendo: esse site armazena cookies. E aí você tem que clicar em aceitar. Então, quando você clica em aceitar, você está informando, né? Você está lá informando efetivamente que você sabe que o site armazena esses cookies e que você permitiu que esses cookies fossem armazenados, tá bom? Só lembrando, pessoal, todos os navegadores, eles permitem que o usuário faça a limpeza desses dados, tá bom? Então, tanto você pode configurar o seu navegador para não permitir salvar esses cookies, como você pode, de tempos em tempos, ir lá e mandar limpar esses dados, certo? Isso é possível. Só lembrando que determinados sites não permitem que você visite, né, que você acesse sem os cookies estarem habilitados, tá bom? Mas é possível tanto desabilitar o salvamento como limpar os cookies que estão sendo salvos no seu navegador, tá bom? Beleza, pessoal? Então vamos lá, continuando. Próximo conceito aí, dúvidas, perguntem aí no chat, tá? Próximo conceito aí que nós temos, que é comum a todos os navegadores, é o nosso conceito aí de favoritos. É o conceito mais simples, tá, pessoal? Então, o que são os favoritos, né? Favoritos são os sites que você mais utiliza. Então, você marca, né, como aquele site como favorito para facilitar um acesso no futuro. Todos os navegadores aí armazenam esses dados em menus ou em barras, de maneira que facilite o retorno do usuário. Então, pessoal, ó, a gente sabe que os sites são endereçados. Então, como assim? O que é esse endereçamento desses sites? O site possui um endereço. Então, por exemplo, se você quer olhar o que está na página do Globo, por exemplo, você tem que conhecer o endereço do site, que é o nosso domínio. A gente vai ver isso em aulas futuras. Então, a Globo é globo.com. Então, você digita lá, né, www.globo.com. Você vai acessar aí o site da Globo. Você vai acessar o Facebook, a mesma coisa, facebook.com. Então, o que que acontece? A gente não quer ficar aí lembrando, né, decorando esses endereços. Não quer ficar digitando isso na barra de endereço lá para acessar. Então, você coloca o site, marca o site como favorito, que é muito mais simples, né? O seu site vai ficar geralmente em uma barrazinha de favoritos, ou no menu de favoritos. E aí, quando você quiser acessar aquele site futuramente, basta você dar um simples clique, né, na sua barra de favoritos em cima do site que você deseja acessar naquele momento. Então, na verdade, é muito simples, né? Seus sites favoritos são aqueles que você mais utiliza. Então, você vai no navegador, marca aquele site como favorito, para que da próxima vez você consiga realizar o acesso de maneira mais simples e mais rápida, né? Para facilitar, tudo é para facilitar, para acelerar a sua navegação, né? Para que você tenha uma navegação mais rápida. Beleza? Tranquilo, pessoal, a parte de histórico. Se alguém não entender, tá? Manda mensagem aqui que eu estou olhando aqui o chat de vocês, tá? Então, continuando, pessoal, a gente tem aí mais um conceito que é comum a todos os navegadores. Isso quer dizer o quê? Todos esses conceitos que nós estamos vendo aqui, eles se aplicam a qualquer um daqueles navegadores que a gente viu, ou a outros navegadores que não estão lá entre aqueles que a gente viu, né? Então, todos os navegadores possuem isso. Mais um conceito, pessoal, é o conceito de histórico, tá? O que é o histórico, Thiago? É o seu histórico de navegação. Então, o navegador, né, o seu browser de internet, ele também armazena o seu histórico de acesso. Ou seja, na prática, é a lista de todos os sites acessados, tá? Então, conforme você vai fazendo o acesso, né, a diversas páginas, o seu navegador vai marcando lá todas as páginas que você acessou
incluindo aí, pessoal, ele vai agendar também lá, aliás, vai salvar lá também data e hora que você acessou cada um dos sites, tá? Isso é o nosso histórico. Então, pessoal, ó, vamos supor que você encontrou ontem um site com um conteúdo bem legal aí sobre informática para o nosso concurso de Iguatu, né? Só que aí você olhou aquele site, fechou a aba, certo? E aí você não salvou aquele site como favorito. Quando for no outro dia, você quer rever aquele conteúdo. Aí você pensa assim: poxa, eu achei o conteúdo tão legal, mas eu não me lembro mais qual é o site. E eu também não salvei como favorito. E agora, como é que eu faço para acessar esse site novamente? É simples, você pode. Você não sabe que você fez isso ontem, né? Foi o dia anterior. Então você vai lá, abre o histórico do seu navegador e você vai ver os sites que você acessou ontem. Esse site com o conteúdo que você procura vai estar lá na lista, incluindo data e hora que você acessou, tá? Então, pessoal, ó, esses dados são armazenados aí junto com o registro de data e hora que o acesso foi realizado, e esses acessos eles são sempre exibidos ordenados por data e hora de acesso. Então, ele vai pegar o histórico de ontem, ele vai aparecer primeiro o último site que você acessou no dia de ontem, e aí ele vai aparecer em sequência. Antes desse você acessou esse, antes desse você acessou esse, até que a gente chegue aí ao primeiro site da lista, tá? Lembrando, pessoal, a gente vai ver um pouco mais na frente, tá? Que isso nem sempre é armazenado. Existem maneiras de você instruir o navegador a não salvar esse histórico. Tudo bem? E você também pode apagar esse histórico, ou seja, limpar o histórico do navegador, para que eventualmente uma outra pessoa que compartilha o computador com você não saiba, né, que páginas você anda acessando. Tá legal? Tranquilo? Então, pessoal, ó, vamos ver, a gente já está aí faltando pouco tempo, vamos ver se a gente consegue aqui responder algumas perguntas, né, para a gente não ficar só no conteúdo teórico, a aula inteira. Deixa eu ver se o material de vocês já está aberto aqui. Procurar aqui onde está salvo o material de vocês. E aí a gente já faz aqui algumas questões, tá bom? Deixa eu só trocar aqui. Colocar isso aqui para cá e trocar aqui o compartilhamento, tá bom? Pessoal, todo mundo visualizando o material aí? Tá dando para todo mundo visualizar? Sim? Pessoal, aí é o que é o nosso exercício, né? Que a gente vai continuar nas aulas posteriores aí. Então vamos lá, ó. Pegar aqui umas questões sobre navegadores para a gente ver, tá bom? Então, ó, primeira questão, uma questão bem simples, tá, pessoal? A questão diz assim, ó: um auxiliar técnico legislativo localizou informações em um site da internet por meio do Internet Explorer 11, em sua configuração padrão. E ele deseja imprimir esse conteúdo, né, para entregar lá ao cidadão que solicitou as informações. Aí ele vai solicitar para a gente aí, pessoal, qual é o atalho que a gente utiliza quando quer imprimir o conteúdo de uma página, tá? Então, ó, Ctrl F, Alt P, Ctrl A, aliás, perdão, Alt F, a letra A, né? Alt P, a letra B, Ctrl A, a letra C, Ctrl F, a letra D e Ctrl P, a letra E. Então, pessoal, ó, isso vale não só para o site, tá? Isso vai valer para o Word, vai valer para o Excel, vai valer para o usuário do Windows, praticamente. Todos os aplicativos vão utilizar esse mesmo atalho para imprimir, que é o Ctrl P,
tá? P de print, né? Print, imprimir em inglês. Então, Ctrl P. Lembrando, pessoal, isso vale para esse mesmo atalho, vale para o Word, tá? Vale para o Excel, vale até para o PowerPoint, vale para o Windows como um todo. Vai utilizar o atalho Ctrl P para imprimir qualquer que seja o conteúdo, tá? O Marcos Vinícius colocou aqui primeira letra E, acertou a primeira questão, né? Então, pessoal, ó, a segunda questão, mais fácil ainda. Vejam só, assinale a alternativa que apresenta dois aplicativos com funcionalidades de navegadores de internet. Então, a gente tem aí na letra A, Internet Explorer e Mozilla Firefox. Na letra B, Mozilla Firefox e Notepad++. Letra C, TextMaker e Adobe Reader. Letra D, Chrome e Notepad++. E letra E, Dropbox e TextMaker. Tá? Então, ó, Marcos Vinícius já respondeu aqui também, né? Letra A, a primeira letra A, Internet Explorer e Mozilla Firefox. Pessoal, ó, agora que eu vi Mozilla Firefox, tá bom? Passar para vocês aqui um bizu sobre esse navegador, tá? Eu já tive alunos que errou no dia da prova, porque tinha uma questão lá, o nome do navegador, tá? E aí tinha lá o símbolozinho do Mozilla Firefox e tinha dizendo assim, ó, o nome desse navegador é Mozilla, tá? Muita gente chama o navegador de Mozilla. E isso é um conceito equivocado, tá, pessoal? O nome do navegador é Firefox. Mozilla é o nome da empresa, né, do grupo que mantém o navegador funcionando, tá bom? Então a gente chama de Mozilla Firefox, mas o nome mesmo é Firefox, assim como nós temos aí o Internet Explorer, tá? O nome é Firefox, no caso aqui ele usou os dois, tá bom? Segunda letra A. Então, pessoal, bom, vamos lá. Terceira, que o Marcos já respondeu também, né? Acertou a segunda, acertou a primeira, vamos conferir se ele acertou a terceira também. Então, ó, terceira, ao se navegar na internet utilizando o Google Chrome, o Firefox, ó, vejam só, pessoal, como eu havia dito a vocês anteriormente, tá? Na terceira questão, a banca já falou apenas Firefox, não colocou mais o termo Mozilla, tá? Então lembrem disso, o nome do navegador é Firefox. Se aparecer apenas Mozilla, tá errado, tá joia? Então vamos lá, ó. Ao se navegar na internet utilizando o Google Chrome, o Firefox ou o Internet Explorer, muitas vezes é necessário localizar uma palavra ou frase rapidamente na página ativa, que pode conter grandes conteúdos textuais. Para abrir rapidamente o campo onde será permitido digitar a palavra ou frase localizada, utiliza-se a combinação de teclas Ctrl mais, aí letra A, Insert, letra B, F2, letra C, Tab, letra D, F ou letra E, L. Então, pessoal, ó, veja só aqui a pegadinha da banca, tá? Ela fala que a gente vai fazer o quê, ó? Localizar, né? Ela vai localizar. Então, onde é isso? Ou por que que ela colocou? Por que que ela não colocou procurar? Por que que ela não colocou encontrar? Ela colocou localizar. Justamente, pessoal, ó, ela coloca aqui o localizar para induzir você a vir aqui, ó. A localizar deve ser Ctrl L, né? Localizar deve ser Ctrl L. Só, pessoal, que a maioria dos atalhos, quando a gente está falando de navegadores, eles são atalhos que vêm em língua inglesa. Então, em inglês, localizar um conteúdo é a mesma coisa que find. Então, find começa com F. Então, no navegador, o atalho de localizar é Ctrl F de find, tá? Porque o nome do atalho está em inglês, tá bom? Isso é bem comum, principalmente quando a gente fala sobre navegadores, né? Alguns dos atalhos, as funcionalidades estão em inglês, tá? Então, só voltando para cá, o Marcos acertou de novo, né? Terceira letra D. E ele está perguntando aqui se no Word é Ctrl L.
É, Marcos, se o Word for versão português, o atalho é Ctrl L, tá? Mas o navegadores, nos navegadores, o atalho é colocado em inglês para nós, então ele é Ctrl F, F de Find. Deixa eu ver se tem mais algum aqui sobre navegadores. Tem um aqui bem legal, ó. Quarta questão. Um navegador web, também conhecido pelos termos em inglês, web browser. O browser é um programa de computador cuja principal função é a de visualizar páginas web. Ou seja, páginas web, a gente lê aí sites, né? Aí ele diz assim, ó: não é um navegador web. Ou seja, dentre esses, qual não é um navegador web? Aí nós temos aqui, ó: letra A, Mozilla Firefox. Letra B, Opera. Letra C, Windows Explorer. E letra D, Google Chrome. Tá? Então, vejam só, pessoal. Ele quer saber, dentre esses quatro aplicativos, a banca quer saber qual é o único que não é um navegador, que não é um browser ou um web browser. E aqui, pessoal, ó, a gente sabe, essa aqui a gente conseguiria fazer por eliminação, né? A gente sabe que o Mozilla Firefox é um navegador, a gente sabe que o Opera é um navegador e a gente sabe que o Google Chrome também é um navegador. Então, por eliminação, só nos restaria aqui dizer que o Windows Explorer não é um navegador, né? Mas veja que a banca ainda tentou dar uma dificultadazinha, né? Porque nós temos o Internet Explorer. Então, ela colocou aí o Windows Explorer para que o nome seja semelhante e faça aí uma confusão na cabeça do candidato, tá? Então, só para efeito, tá, pessoal, de curiosidade, o Windows Explorer é um programa que a gente tem dentro do Windows e utiliza para navegar entre os arquivos. Então, aquelas telas que a gente abre no Windows, lá onde aparecem as pastas, e você abre uma pasta, tem os arquivos dentro daquela pasta, aquilo ali é o Windows Explorer. E outra coisa, pessoal, é que a partir do Windows, não me falha a memória, a partir do Windows 8 ou 10, agora no momento não tenho certeza, esse aplicativo ele mudou de nome, tá? Ele passou a se chamar Explorador de Arquivos. Nas versões mais novas do Windows, tá bom? Então, na quarta, nós temos aí a letra C, o Windows Explorer não é um browser, não é um navegador, tá? E o Marcos Vinícius acertou mais uma. Então, aqui, pessoal, ó, mais uma pergunta, a última, né, dos navegadores. Então, ó, quinta, o programa de navegação na internet padrão do sistema operacional Windows. É. Então aí ele colocou aqui A, Safari, B, Google Chrome, C, Internet Explorer, D, Mozilla Firefox ou E, Opera. Então, pessoal, ó, eu já falei isso para vocês hoje, né? Até antes do Windows 10, o nosso navegador padrão do Windows era o Internet Explorer, tá? A partir do Windows 10, isso tornou-se uma inverdade, né? Deixou de ser assim. Então, do Windows 10 para frente, nós temos aí o Microsoft Edge, tá bom? Mas nas versões anteriores é o Internet Explorer, tá joia? Lembrando, pessoal, que navegador padrão é aquele que já vem instalado com seu sistema operacional e é aquele que, quando você clica em um link, ele abre a página que você deseja, tá bom? Então, por padrão, no Windows era o Internet Explorer até as versões anteriores ao Windows 10. Tranquilo? Pessoal, vocês fizeram download desse material. Vocês estão com esse material aí, né? Todo mundo fez o download. Eu acho que foi disponibilizado para vocês nos grupos aí. Porque a gente vai dar continuidade, né? Assim que a gente fechar a turma, que a gente conseguir formar a turma, a gente vai dar continuidade nesse mesmo material, tranquilo? Então, pessoal, passa das 8, deixa eu perguntar aqui a vocês.
Os conceitos até aqui deu para entender, tranquilo. São conceitos simples, né? Não são coisas muito complexas, né? Então, pessoal, ó, reforçando para vocês, tá? É importante que vocês vão lá, vão fazendo as matrículas de vocês para poder a gente conseguir aí o contingente de alunos, né? Para começar a iniciar a turma de Vera mesmo, né? Com as aulas regulares, o nosso horário, tá bom? E eu estou à disposição. É, Regiane, nós vamos terminar as questões assim que a gente der continuidade nas aulas, tá bom? Essas questões que ficaram aqui, ó, da sexta à décima, são questões que vão falar sobre os nossos motores de busca, né? Então, a gente vai precisar aí ver um pouco mais de conteúdo para terminar de responder as questões, tá? Mas, quem quiser responder, quiser tirar alguma dúvida ou saber os gabaritos, podem falar comigo que eu passo para vocês, tá bom? Então, você respondeu, você quer responder, quer saber se foi bem, quer saber se acertou, quais eram as questões que você acertou, quais você errou, podem falar comigo aí, tanto no WhatsApp como no Instagram, que eu respondo para vocês, tá? Eu passo para vocês qual é o gabarito, vocês conseguem aí fazer a resolução, tá joia? Beleza? Então, pessoal, ó. Hoje a gente vai ficando por aqui, tá? E eu estou à disposição de vocês, quem tiver qualquer dúvida, tá bom? Quem quiser solicitar conteúdo, eu estou à disposição, ok? Para dúvidas, e se vocês quiserem também, eu acho que eu já tenho, deixa eu só conferir aqui. Eu já estou com o gabarito dessas questões, eu posso passar para vocês também o gabarito, tá? Para vocês conferirem aí e deixarem anotados para uma revisão. Estudos e revisões posteriores, tá bom? Beleza? Então, pessoal, agradeço a presença de vocês, tá bom? Muito obrigado aí. E a gente se encontra nas próximas aulas, se Deus quiser. Tá joia? Beleza? Por hoje a gente fica por aqui. Muito obrigado aí. Tchau. Valeu?